O tempo passa. Deusiana fica grávida de gêmeos. Os bebês nascem e crescem. A vida, que já não era fácil, fica um pouco mais complicada. Afinal, são duas crianças para criar. Mas Deusiana não se deixa abalar. Sua fé a mantém forte. Ela sabe que o seu Deus é o Deus do impossível. Cadê o pessoal? Tem ninguém trabalhar hoje? Senta aqui um instantinho, eu vou conversar um minutinho. O que tá acontecendo, senhor? Vem. Vem. Então, Teovino, a situação é a seguinte. Nós estamos passando por um momento muito difícil. Você já sabia, né, que a gente já havia até comentado com você. E nós estamos com algumas pendências na justiça também. E, infelizmente, a partir de hoje, a nossa empresa está fechada. Os outros funcionários já foram todos demitidos, né? E ficou você agora para mim estar conversando com você. E eu gostaria de dizer que, infelizmente, a partir de hoje, nós não trabalhamos mais. A nossa empresa está falida. Eu não vou ter condições nem mesmo de pagar o seu salário do mês. E provavelmente, o dinheiro que você tem para receber comigo do seu acerto, também não vou ter condições de te pagar. Infelizmente, a nossa situação é essa. A nossa empresa está falida e nós hoje estamos fechando as nossas portas e não mais trabalharemos. Mas como assim, seu Antônio? Vou ser dispensado? Não vou ter pagamento, não vou ter acerto? Faz tanto tempo que eu trabalho aqui na oficina com o senhor. Sempre fiz um bom trabalho, o senhor sempre me elogiou. Eu não posso ser dispensado, seu Antônio. Eu tenho dois filhos para criar, eu tenho uma esposa, eu tenho aluguel. Como que vai ficar essas coisas? Eu não posso ser demitido. Então, Teovino, eu sei que a situação é muito difícil, né? É complicado, tanto é que foi por isso que eu deixei você como o último a ser dispensado, pelo seu bom trabalho, pelo seu bom desempenho nesses 9 anos aí que nós tivemos juntos, mas infelizmente eu não tenho mais o que fazer, eu não tenho mais como te segurar, eu não tenho mais como pagar o seu salário, tá? Como você é um bom funcionário, sempre foi exemplar, sempre cumpriu os seus horários, as suas metas, eu vou te indicar a uns amigos meus que têm outros estabelecimentos de mecânica. Quem sabe eles podem te dar uma mão, te ajudar, mas eu no momento não posso fazer nada mais por você. Tá aqui também a sua carta de demissão, né? Eu quero entregar para você e dizer para você que você tem uma boa sorte, Teovino, e pedir desculpas, né, por ter acontecido essa situação entre nós. E agora, o que que eu vou fazer? Coloca aí primeiro a data, coloca você agora. Isso.
assistência hoje. O que é isso, Delvino? O que foi? O que aconteceu? Tá cansado? Se fosse só cansaço, era tava bom, mulher. O problema é que não tem pagamento esse mês. Como assim não tem pagamento? Crianças, vão assistir TV, vão? Como assim não tem pagamento, Delvino? Você trabalha, você tem que receber, não tem? Até tem. Mas me mandaram embora. Como assim te mandaram embora? Me mandaram embora, Deusia. A empresa tá falindo lá e não vai pagar ninguém. Vai saber quando eu vou receber esses direitos. Vou receber tão cedo. Nem os direitos, nem o seguro-desemprego, nada? Ah, vai saber quando isso vai sair. Você sabe como que é a enrolação, essa coisa de empresa? Ah, já sei. A gente tem aquele dinheirinho da lua de mel. Dá pra gente ir usando aquele dinheiro. E a gente vai dando um jeito. Eu também posso arrumar alguma coisa pra fazer. É, Deusiana, mas com duas crianças não dá. Vai chegar uma hora que vai danar tudo. Que jeito que a gente vai fazer pra pagar aluguel, pra alimentar essas crianças, não vai ter como. Deus é pai, Ateuvino. Deus é pai, acredita. Deusiana, desde quando a gente casou, você fala que Deus é pai, Deus é pai. Já se passaram 9 anos e nada disso acontecer. Até parece que esse Deus não existe. Para de blasfemar. Que jeito que a gente vai alimentar as crianças? Daqui um dia não vai ter mais nada. Não vai ter como comprar leite pra esses meninos. Tenha fé, tenha paciência. Tenha paciência e tenha fé. Vamos pra igreja. Assim fica difícil. Ah, meu Deus, filho de Davi, dai-me uma luz, Senhor, dai-me sabedoria. São duas crianças, Pai, inocentes. Ajude a nossa família, Mãe. Tudo posso naquele que me fortalece.